Sejam todos bem-vindos a mais um podcast De Frente com a Meli, o seu espaço de diálogo, de conversa, de muita gente interessante. Hoje estamos aqui com dois convidados super especiais, mas antes de conhecer eles, eu gostaria que vocês deixassem o seu like aqui no símbolo da mãozinha, se inscreva no canal De Frente com a Meli, deixe o seu comentário e se você estiver em outras redes sociais, como Instagram, Facebook, deixe também o seu like e o seu comentário. E o episódio de hoje, nós vamos falar sobre empreendedorismo cultural. Para isso, nós estamos aqui com dois grandes convidados e empresários nesta área. Vamos receber, primeiramente, o cantor, compositor e empresário Mário Fernando, que também se intitula no Instagram como o cantor investidor. É isso, Mário? Isso, cantor investidor é um projeto que eu estou iniciando, né? Para falar também sobre investimento no mercado financeiro. Além de cantor, a gente vai também trabalhar com essa questão de investimento. Então, já estou preparando material para o pessoal para a gente poder falar, abordar esse assunto, tá bom? É um prazer imenso ter você aqui. Nós estamos aqui também com a Larissa Pontes. Ela é produtora cultural, amiga do Mário, já trabalhou com ele. É um prazer estar aqui hoje contigo, com o Mário, para essa entrevista no seu programa, né? Então, eu fico muito feliz com... Porque eu dei uma parada, né, nos meus projetos nos últimos anos e, aos pouquinhos, nesse ano, eu vou retornar. Os trabalhos. E Mário me chamou para acompanhar ele hoje aqui e ficou muito feliz com todo o carinho, amizade e gratidão que ele tem comigo. Acreditou também no meu trabalho durante muitos anos e é isso. Que bom, muito feliz. A Larissa é minha mascote, né? Ela tá do lado, fica sempre tudo mais tranquilo. E é muito importante ter vocês aqui. Obrigada pela presença dos dois. Eu agradeço também. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui contigo hoje. Eu que agradeço. Vamos agora conhecer um pouquinho do Mário Fernando. Quem espera demais sempre busca algo mais. Quem espera acontecer tem sempre algo a esconder. Mário Fernando tem mais de 20 anos de carreira, já muitos shows, muitas músicas, e ao longo desse tempo ele deixou de ser apenas um cantor esperando ser contratado e virou empresário de si mesmo, sendo seu próprio empresário, seu próprio produto também, né? Então, Mário, conta pra gente um pouco aí da sua carreira, um pouco da sua história, como é que começou tudo isso? Mário Fernando começou cantando na igreja, aí depois já saiu para os bares, né? Os bares da vida, como o pessoal fala. Começou com aquele artista, com aquele sonho, aquela coisa toda. E depois a gente vai, com o tempo, a gente vai entendendo que não é só o sonho, a gente tem que trazer aquilo para a nossa realidade, entender como é que faz um trabalho para se consolidar, mesmo sendo um trabalho de barzinho, né, que é o que eu faço até hoje, é um trabalho de barzinho. E a partir desse trabalho de barzinho, você pode expandir o teu trabalho para outras áreas, né, investindo e trabalhando em empreendedorismo, e daí a gente pode colher bons frutos. Então, a gente pode estar aqui conversando e trocando uma experiência boa, principalmente com essa galera que trabalha com música, né? Que é uma área muito bacana, muito Sim. bacana mesmo. Em que momento exatamente você decidiu empreender ou decidiu levar a sua carreira mais como um negócio? Amélia, eu cansei, eu estava num momento de muita escassez, alguma coisa aconteceu que virou a chave e você disse, não, eu não vou ficar esperando os outros, eu vou... É interessante essa pergunta, Amélia, porque não foi nenhum momento, foi um processo mesmo. A gente vai trabalhando, fazendo barzinho, a gente vai sem nenhuma administração no começo, foi como eu comecei minha carreira, sem conhecimento, sem ter... Apenas, eu vou ser um cantor de barzinho, vou tocar, vou pegar aqui meu cachê, vou utilizar, vou gastar, não sabia fazer minha contabilidade, não sabia fazer minha organização financeira, não sabia nem quanto eu ganhava no mês.
Tá entendendo? E depois aí você vai vendo que dá, aí você vai você começa a buscar informação. Você começa a estudar e você vai vendo que dá para fazer diferente. Então isso foi um processo, não foi nenhuma virada de chave. Existiu muitas viradas de chave na minha vida, mas nessa situação foi um processo de aprendizado diário. Como já a gente está falando aqui, né? São 20 anos de carreira e durante esse processo foi buscando muita informação, que eu acho que as pessoas, né, todas, inclusive os artistas, os músicos que trabalham com a arte, com a música, com o empreendedorismo, o cara abre a MEI dele ali, começa a fazer o trabalho dele, eu acho que todo mundo deveria buscar essa informação, que isso sim, isso transforma a vida de uma pessoa. E você, Larissa, como é que começou a sua relação com o Mário? Você é produtora cultural, né? Qual foi a sua participação nesse processo dele para se tornar esse empreendedor? Eu comecei minha amizade com o Mário porque eu fui produtora num programa de uma rádio que eu fui estagiária em 2013. Eles tinham um programa que era... Eles produziam um acústico que falava a biografia do artista, né? Então, eu tive a sorte de produzir o de Mário. E, a partir daí, começou a amizade, né? E Mário lançou, naquela época, o primeiro CD autoral dele, que foi o Eu Mesmo Compositor. Tocou algumas músicas na Rádio Universidade, né? Depois, ele lançou o EP Contigo, que aí eu trabalhei mais nessa parte da assessoria com ele, de divulgar em rádios, mandar o trabalho dele para fora, para outros estados. Também tem a questão da produção de shows culturais. Por exemplo, o Mário fez uma parceria com um cantor chamado Valdo Viana, que ele é maranhense, mas mora em Brasília. Então, Valdo, quando ele... começou o contato comigo pela internet, na época era o Facebook estava no auge, né? Ele tinha interesse de produzir um show do primeiro álbum dele aqui no Maranhão e queria ajuda nesse suporte de como divulgar o trabalho dele, como fechar parceria, fazer um show aqui. Então, Mário... gostou do trabalho dele e eles fizeram uma parceria para fazer o primeiro show em conjunto, né? Sim. Foi um show muito legal, por sinal. Viu? Parabéns pela produção. Obrigada. Quando você conheceu ele, você já era empresário ou estava... Já estava no ramo empresarial, tava no também. Estava, né, fazendo meus shows. Engraçado que a gente eu tive um período sobre essa questão de empresário, né? Eu tive um período que eu comecei a imprimir e vender CD. Uma fase da minha vida. Sim. E é interessante que na época isso virou uma renda muito compatível com a renda de shows. Então eu fazia show e durante o período que eu estava apresentando ali a apresentação, que é em torno de 3 horas, eu também apresentava o CD. E eu comecei a investir bastante no CD, que é uma outra forma de empreendedorismo, né? Na época era o que rolava, hoje é tudo digital, né? Mas na época a gente conseguia vender muito CD. Eu cheguei a vender 30 mil CDs em barzinhos, né? Que isso também gera uma renda muito boa. Eu cheguei a ter, Amélia, 3 vendedoras de disco. E essa renda, isso também... Porque hoje em dia o músico ele pode fazer outras coisas e agregar dentro do seu trabalho musical. Sim. E nessa época a gente fazia isso, a gente lançou esse CD que você produziu, que foi Eu Mesmo Compositor, que é um CD autoral que também era vendido à parte, né, Larissa? Uhum. É interessante. E isso gerou renda, que deu para a gente investir também em equipamento de som. Porque o artista que não tem também esse investimento no equipamento de alta qualidade, ele pode ter um retorno melhor investindo no próprio material. Então, a partir do momento que ele começa ali a fazer o trabalho dele, e investir no equipamento, investir no material, tudo isso vai gerando mais retorno para aquele cidadão. Sim. E a gente fazia isso, lançou esse CD. E também, na época que eu conheci Mário, ele tinha um trabalho de coletâneas. Então, essas coletâneas saíam muito também. Eu chegava a colocar 50 canções em um único álbum. Sim. Mas eu tenho uma coisa para falar para vocês também. Sobre a questão de você investir nas músicas que você canta.
Eu lembro que, que naquele período, eu acho que era um dos únicos cantores aqui em São Luís que começou a investir em gravação de música. E eu até sugeria para os meus amigos, porque assim, eu gosto de compartilhar com os meus amigos. Eu tenho canais que eu trabalho, tipo, eu tenho um canal de playbacks, eu tenho um canal meu no YouTube, e eu sempre sugiro para os meus amigos, cara, fazem isso também, vocês podem fazer isso, vocês podem investir. E na época eu lembro que eu dizia para os meus amigos assim, olha, dá para vocês gravar um CDzinho e dá para você divulgar o teu trabalho no local onde você canta. E o que que isso poderia render para aquele cara? Não é só uma renda imediata de um retorno financeiro de uma venda de um produto. Só que esse produto, ele não se resume a um CD. Ele também, você está vendendo a tua voz para aquela pessoa que mesmo quando ela sair de casa, ou melhor, mesmo quando ela sair da tua apresentação, ela vai estar te ouvindo em outro ambiente. Sim. E na época não tinha esse negócio muito assim de YouTube bombar, de plataforma digital, não tinha Spotify, não tinha essas. Não. Então o cara tava levando o teu produto para casa. E lá ele te ouvia, e lá ele lembrava de você. E quando ele lembra de você, ele te contrata. Então tudo isso é forma de empreender. E na época o recurso que a gente tinha era esse, né? Aí depois eu mudei. Eu mudei para onde? Pro YouTube. E olha só, é interessante, Amélia, que eu tive uma resistência. Uma resistência para eu sair da venda de CD para levar o trabalho para as plataformas digitais. E a Larissa, eu até agradeço ela, que ela me ajudou muito com essa visão. Ah, Mário, tem um negócio chamado Spotify aí O que negócio tá, chamado. poxa, que tá bombando. Olha, tem Sim. Deezer, também pode lançar na Apple Music e tal, aquela coisa Verdade. toda aí. Poxa, mas aí tu grava o teu trabalho autoral, aí tu registra tuas músicas e tudo. Que negócios hoje um cantor pode agregar ao seu negócio de cantar para que ele amplie as possibilidades de retorno financeiro, né? É, hoje não se vende quase, não se vende mais CD, mas hoje a gente tem aí as redes sociais, né? E aí eu queria que vocês falassem, baseado em hoje, baseado no atual, o que que o cantor pode trazer, assim como você fez, o equipamento, o CD, hoje o que que ele poderia agregar? Olha, eu sempre digo assim, Amélia, toda área que você trabalha, especialmente algumas áreas, ela abrange um terreno imenso para você fazer investimentos dentro daquela área. Por exemplo, comunicação. Tem uma área imensa para você trabalhar na comunicação. A música também tem, você pode trabalhar com produção. Eu, por exemplo, estava fazendo meu show em barzinho. Investi em equipamento de som. Quando eu invisto em equipamento de som de alta qualidade, eu posso utilizar ele para alugar para o meu show. Na verdade, nem alugar, mas você pode oferecer para o teu cliente um custo-benefício melhor, porque você já tem investimento em um material que já teve um custo ali, porém ele só vai te dar retorno a partir de agora. Quando você tem esse equipamento e esse material, ele está sendo utilizado apenas para a tua apresentação musical, aí você pensa, poxa, eu estou com esse material aqui, estou utilizando ele para quê? Para minhas apresentações, mas sempre eu uso esse equipamento? Não. Tem locais que tem equipamento. Você pode fazer um investimento grande em equipamento para fazer shows com tua banda, mas nem sempre tu faz show com tua banda e teu equipamento está lá. Então você abre para quê? Aí a minha produção esteve satirada, bora alugar. E aí a partir daí eu comecei também a alugar a sonorização. Poxa, mas eu preciso ter equipamento imenso para alugar? Não, você pode ter parceria. É só você que tem equipamento em São Luís? Não. Aí você tem lá o teu amigo que tem também. Ô, meu amigo, chega aqui, bora fazer uma parceria aqui. Será que se eu alugar o meu som e você já tem esse equipamento de som também, a gente pode fazer uma parceria para aumentar o quê? Para aumentar a nossa quantidade de equipamento, sem eu precisar ter um capital parado e investido em um grande equipamento, sem um giro grande? Aí você começa a ter parcerias. Eu, por exemplo, tenho parceria com duas pessoas. Tenho o meu equipamento de uso que é de alta qualidade, ofereço isso pro meu cliente e também faço parceria com outros caras que têm equipamento também de alta qualidade que pode somar e contribuir com esse trabalho. Então já é uma outra forma. A venda de CD, poxa, você agregou bem ali, mas isso tá no passado, tá? Eu até estava falando sobre isso, eu vou aproveitar só para finalizar o que eu tava querendo falar, que aí quando interrompeu esse negócio de CD, porque saiu de mercado, né, os equipamentos de áudio para você poder ouvir um CD, nem os carros mais vinham com CDs. Aí o pessoal começou a fazer pendrive, a gente migrou pro pendrive.
Depois do pendrive, poxa, é um processo. Aí o mercado vai atualizando e você tem que acompanhar o mercado. Aí, poxa, não tem mais o que fazer. Eu tive essa resistência. Onde é que eu faço agora? Eu estou vendendo CD, eu quero continuar vendendo CD, mas, pô, o mercado já está diferente. Eu digo, pois, eu vou abrir um canal no YouTube. Lancei o meu CD lá, chamado Melhor do Barzinho. 50 canções, sem pretensão. Eu lancei para as pessoas que queriam ouvir o meu trabalho e já não tinham mais equipamento para ouvir. E eu lancei no YouTube, eu até demorei, Amélia. Eu lancei em 2020, final de 2020, sem pretensão. Quando eu vi, o pessoal começou a ouvir a minha playlist. Todo lugar do Brasil e depois do mundo. O pessoal estava ouvindo já na Espanha, na Alemanha, mandando mensagem de Portugal, dizendo que estava gostando. Aí a minha playlist começou a subir, daqui a pouco estava em 180 mil. Uma semana depois estava em 300 mil, 400 mil. E eu digo, caramba, o que é que está acontecendo? Uma Aí, projeção, né? Bem maior do pois que o é, uma CD. projeção muito O maior. CD só daria para vender no estado, Isso, né? tá, Na ó, eu cidade. atingi o quê? 30 mil pessoas, que se eu for multiplicar isso, porque não só 30 mil escuta, mas elas distribuem com outras pessoas. Então eu posso passar para 90 mil pessoas. Hoje, essa playlist, ela já atingiu quase 2 milhões de pessoas, apenas uma playlist do meu canal do YouTube. Ou seja, a gente vai abrindo as possibilidades, a gente vai empreendendo, e isso também dá retorno? Dá, Amélie. E o retorno no YouTube, o que que você fez? Você rentabilizou? Sim. Você, porque tem aquela questão de no YouTube você lá rentabiliza, né? De Sim. acordo com visualização, com como é que você fez? Conta aí para os músicos saberem, né? O Isso, que que eles isso. podem fazer. E esse trabalho sem pretensão acabou me rendendo essa tanto de visualização, que puxou também para outras playlists. Comecei a colocar outras playlists que também chegam a 600 mil, 600 mil visualizações. E isso rentabiliza também, chamado monetização, para quem já conhece. Então a gente monetiza o canal. Hoje eu estou com 30 mil inscritos no meu canal. Rentabilizando durante esses últimos 2 anos, que desde quando eu coloquei, já me rentabilizou mais de 20 mil reais. Ou seja, uma coisa sem pretensão, que rentabilize, você pega essa renda e você reinveste no teu próprio produto. Que, na verdade, o empreendimento é isso. Você pega aquilo que rentabiliza para ti e você investe no próprio trabalho. Essa questão da monetização das redes sociais, né, do YouTube, é uma dica muito importante para os músicos, artistas em geral, né, que entenderem e monetizar, né? Onde você foi buscar esse conhecimento? Você sozinho procurou na internet como monetizar um canal ou você buscou a ajuda de um terceiro elemento? Você tem uma ideia, Amélie? Eu demorei a cair a ficha que eu precisava monetizar logo. Quando eu fui monetizar o meu canal, eu já estava possibilitado para monetizar, mas não sabia como fazer. Aí eu fui buscar pela internet essa informação. E eu já tinha perdido muito, sabe? Já estava muito tempo que eu pensei que tinha monetizado. Só que precisa de lá de um start lá. Eu não vou ter como falar isso agora, porque demoraria muito para explicar como é que funciona. Aí depois que eu monetizei, já tinha passado, meu vídeo já estava com quase 1 milhão de visualização. Esse único vídeo. Depois eu monetizei e eu acho interessante, aproveitando aqui a deixa, que hoje esse mercado digital é incrivelmente bom. Então a partir de agora eu vou estar investindo bastante no mercado digital. Comecei lá em 2020, mas não com tanta força. Mas eu estou vendo aí que você tem o TikTok, você tem o Instagram, você tem até mesmo o Facebook. O pessoal ainda utiliza o Facebook, eu pouco uso, tá? Uma plataforma muito boa de ser utilizada é o próprio YouTube. As plataformas digitais, a gente tem um leque de opções de trabalho, de divulgação do seu próprio trabalho. E hoje em dia, eu acho que não tem para onde correr. A questão é investir no digital mesmo. Eu fiz um resumo aqui, né? O que que o músico, o artista, pode fazer para rentabilizar a sua carreira? Monetizar canais, Sim. oferecer equipamentos, Sim. né? Ele vai fazer o show e já oferece o equipamento. Claro, não vai ser em todo show, tal, shows maiores talvez ele não tenha o equipamento, mas em shows menores ele pode ter o equipamento dele.
Mais dicas, queremos mais dicas. Quando você fala. Porque a gente fala aqui do mercado digital. Sim, né? Também. Que hoje em dia é realmente o maior mercado que tem, mais do que o presencial, do que o. É o mais abrangente. Então, assim, gostaria que você falasse um pouco mais sobre o investimento nesse mercado. A gente sabe que é importante estar nas redes sociais, mas muitas vezes o artista, por desconhecimento, está nas redes sociais apenas divulgando o seu trabalho. Apenas divulgando, apenas mesmo se mostrando, falando, olha, tal. Mas ele não sabe que aquela curtida, aquela visualização pode se transformar em dinheiro. Fala um pouco sobre isso, fala sobre os streams também, né? Como é que também há uma monetização nos streams. Sim. Fala pra gente. Olha só, quando você passa para os streams, você tem um retorno, mas ele depende muito não só do quanto você investe lá, quanto você consegue ser divulgado numa plataforma dessa. E é uma plataforma hoje em dia mais difícil de ter um retorno mais rápido. Na verdade, as plataformas lá dependem muito de uma atenção. E às vezes a gente peca nisso, em não dar tanta atenção. Todas elas dão retorno, tanto as plataformas de streaming, o TikTok, ele dá um retorno de monetização. Um dos maiores retornos de monetização hoje em dia é o YouTube. Eles dão um retorno até maior do que os outros e talvez seja um canal mais fácil de ser trabalhado. Tá? Mas aí a gente entra, Amélie, na venda. E as pessoas, ela olha assim a venda como algo... Ah, eu preciso fazer como para eu poder vender? Eu preciso ser um bom vendedor? O que é um bom vendedor para ti? Aquele cara que vai te convencer, te vender uma ideia. Um bom vendedor hoje em dia é o cara que se apresenta bem nas redes sociais, nas plataformas digitais e como ele apresenta o produto dele. Então, um dos meios de você captar um recurso maior no físico, quando eu falo assim, no físico mesmo, você apresenta no digital para você poder ter um retorno físico. E como é, o que é que eu estou falando bem aqui? Pega o teu produto, você é artista, você pega o teu produto, a tua imagem, trabalha muito bem nas redes sociais. Venda um bom áudio, venda uma boa imagem, apresenta um bom trabalho, uma emoção naquilo que você faz, qualidade. Sempre se venda bem nas redes sociais, porque ali começa tudo. A base é a rede social. Se o cara pega, por exemplo, um violão, pão-pão ali, aquele som bem, bem chulo, e vai fazer um vídeo ali cantando, o cara não vai dar moral para aquele vídeo que ele está fazendo. Mas se ele faz um pequeno investimento em uma captação de imagem, em uma captação de áudio, começa a trabalhar nas redes sociais dele, ele não vai precisar ter muito esforço para a venda do seu produto no físico. Entendeu? Aí ele não tem mais esse grande esforço. Então a venda, ela começa muito antes de você bater um papo com o cara que vai te contratar. Ela começa antes. Não que você não precise ter uma boa relação, e já é uma outra coisa pra gente falar também. Tá? Mas a venda, ela começa antes. Ou seja, não é só ele se divulgar, é a qualidade com que ele se divulga. Uhum. Tudo vai de acordo com a qualidade que você mostra. Que as pessoas, elas te avaliam de acordo com a qualidade que você mostra para elas. E onde é que você está se expondo? Onde é que você tem a maior possibilidade de exposição hoje? É nas redes sociais. Hoje em dia, se você ficar em casa, você disser, ó, pessoal, então você vai para um barzinho ali, você tem no barzinho, tem 30, 40, 50, 100 pessoas. Eu posto um vídeo e ele dá lá uma visualização de 14 mil. E a maioria das pessoas são da onde, adivinha? Da minha própria cidade. 14 mil pessoas vendo um vídeo meu da minha cidade. Sem falar que você pode trabalhar também o tráfego pago. Às vezes eu faço isso, coloco o tráfego pago e direciono o meu próprio trabalho para cá, para São Luís, para a área do Calhau. Ou seja, mesmo eu estando com uma agenda 100% fechada, eu sempre trabalho em cima de oferecer o meu produto direto. Estou com minha agenda de segunda fechada, mas sempre mandando informação para aquele cara que não consegue ter Mário Fernando no barzinho dele. Ele está pensando, pô, quando esse cara liberar a agenda, eu quero ele. Aí o que que acontece? Você começa a trabalhar todos os dias também, que é um meio de captação de recursos, de divulgação de trabalho, é um meio de trabalho
para quem está começando na música ou até para quem já está na música há muito tempo, poder trabalhar diariamente, que é bom, né Amelie? Sim, é isso mesmo. E Larissa Pontes, quais as dicas que você tem a dar nessa área, você enquanto produtora cultural, qual a importância das redes sociais, desse mercado digital, quais as dicas ou quais as informações a mais que você tem para dar para o músico nesse processo? As dicas que eu dou para o músico nas redes sociais é transformar essas redes sociais em ferramentas de capacitação, se atualizar. Hoje em dia que é muito importante o artista saber sobre questões de direito autoral, registro de marca, investir na sua marca também, que não é só a questão do... Hoje em dia, como teve o Mário falando há pouco, a questão da mudança do CD, hoje em dia do digital... hoje em dia tem outras opções. Hoje em dia o artista pode investir no cartão de visita com QR Code para poder mostrar o seu trabalho para as pessoas, né? E um investimento de baixo, nesse caso, né? E que mais? Saber separar sua vida pessoal da profissional nas redes sociais. Porque quem se expõe de uma forma não muito adequada, acaba se queimando no mercado, né? Tem isso. É muito importante. Também saber a importância do papel do assessor de imprensa na divulgação do seu trabalho. Por exemplo, o profissional está divulgando o trabalho do artista, chega no dia do show, o artista... nem sequer reconhece o trabalho daquele profissional que está com ele. Assim, com os artistas que eu já trabalhei, no caso de Mário, Valdo, eles sempre foram muito maravilhosos nessa questão de saber respeitar o trabalho do assessor, do produtor que está ali com eles, né? E não menosprezar, né? Eles sabem a importância, reconhecem, agradecem por tudo que... todo o trabalho que foi feito, né? Tem isso. E a questão da capacitação, porque hoje em dia tem muitos cursos voltados para a área musical, a nível Brasil, EAD, né, se expandiu muito nos últimos anos no Brasil. Hoje em dia o artista pode fazer um curso na área dele, no curso do Rio de Janeiro, ou então participar de premiação em Brasília. Também dentro da internet, né? Dentro da internet. Tem cursos, tem algum, sim, que você indicaria? Ou áreas, assim, você pode procurar, sei lá, como financiar seus projetos? Tem vários cursos hoje em dia. Tem o do Música e Negócios da PUC-Rio, que pode fazer online. Eles têm um curso acessível, acho que é de 30 horas, que muito bacana mesmo a grade. Tem também cursos do... e até que também online, a Vivo hoje em dia tem também cursos, a maioria são pagos, né? Pouquinhos. Que é um investimento nele mesmo, grátis, né? Quer dizer, né? Ele pode... Há duas opções, né? Ele pode investir em cursos para o seu próprio conhecimento e ele mesmo ter esse conhecimento e fazer lá, ou ele pode procurar uma equipe, ou ele pode procurar uma pessoa, né? Como é que você, enquanto produtora cultural, muitos artistas te procuram para fazer isso? Eu dou dicas para os artistas que me procuram sobre nessa questão dos cursos. Inclusive, recentemente, eu até dei umas dicas para o Mário também, para o Valdo. E tem um outro artista que eu estou trabalhando, que é o Renan Leal, de Imperatriz. Então, assim, passei algumas dicas para eles nesse sentido de capacitação, né? E estou batendo nessa... Tecla que de registro de marca, de... questão do investimento na marca, registro da marca de empresa e também na questão da contabilidade. Você ter um contador que faça esse suporte no financeiro, porque as coisas têm que andar tudo juntas, né? É importante para depois lá na frente não ter nenhum problema em relação a isso. Então é importante, vamos tentar resumir para ficar mais claro para os nossos, sim, músicos ou artistas, ter uma marca. Sim. Eu observo que o Mário, ele tem uma marca,
né? Foi uma das coisas que eu observei quando ele mandou. Tem a logomarca, né? Que é uma coisa que não era comum o artista ter. Ele só tinha isso quando ele chegava numa gravadora e a gravadora fazia todo esse trabalho. Não era comum. E hoje em dia a gente vê todo mundo não, mas uma parte com uma marca na internet. Sim. Uma marca, é importante ele ter um contador, né? Que trabalhe com a contabilidade dele. E mais o que você falou? É investir na marca. É, hoje em dia o artista... Investir, né? Ou seja, o tráfego pago. Ou investir em alguém que faça arte, o design, seria isso? Isso. Também é, na questão de produtos, né, para vender, tipo ter mais na frente um site oficial, uma pequena lojinha para vender, por exemplo, bonés, camisetas. Dá para fazer, tudo, uma expansão do trabalho, né, de marca, no caso, da marca. Fica aí a dica, em transformar o seu nome numa marca, com produtos para vender, tendo cuidado sempre com a questão de registrar a marca, de criar uma logomarca, de investir no tráfego pago, investir em produtos, em streamings, em várias coisas, Olha o leque, né? Olha a possibilidade. As possibilidades. E é interessante o que a Clarissa falou sobre a questão de como você se apresenta também. Não só, porque tudo é uma venda, né? Então, como você se apresenta até no teu pessoal, nas tuas redes sociais. Então, existe esse cuidado, né? De como você se apresenta também como artista. Porque isso também influencia no teu próprio trabalho, né? Sim. Influencia. Aconteceu uma transformação na relação rede social e artista. Uhum. Porque a rede social, ela nasceu apenas para ser... Pra vida pessoal. Vida pessoal. Sim. Né? A intenção era essa. Mas, para nós, artistas, não só artistas, empreendedores em geral, aos poucos ela foi se transformando num currículo. Total. Num currículo. Um currículo, como você está falando. É exatamente. É isso mesmo. Eu comecei assim, apenas colocando questões da minha vida pessoal, como pessoa, não era como atriz, não era como jornalista, mas com o tempo, contratantes me perguntavam assim, ele estava aqui fazendo a entrevista e perguntava qual o seu Instagram, e eu pensava, ferrou. Te só tem coisa pessoal lá, só tem exposição. Só da minha figura, da minha vida pessoal, não tem um trabalho, né? E aí eu fiz um curso também para isso, e aí eu comecei a transformar a minha rede social num perfil profissional. É, como você se mostra. Como, né? Eu me mostro, e aí eu passei a ter cuidado com essa questão da... Não é que você não possa, né? Você pode. Ah, eu não quero transformar em perfil profissional, então eu vou botar aqui só minha vida pessoal, vou fechar meu perfil, só vai entrar quem quiser. Ok. Sim. Mas se você quer transformar a coisa... Se você quer, não. Naturalmente, as pessoas vão pegar teu Instagram e vão catucar tua vida. Lógico. Não, né? A chamada stalkear você. Vai stalkear. Todas as vezes que eu vou dar entrevista no lugar, quando eu chego lá, a pessoa já me stalkeou, ela já sabe com tudo certeza. Que eu fiz. Então, hoje em dia, se você, artista, quer fazer com que essa rede social ajude você a ser contratado, há que se ter esse cuidado de colocar trabalhos, bons trabalhos, com qualidade, com áudio bom, com uma imagem boa. Se você quiser, né? São dicas para você se vender enquanto um artista. Estamos falando de empreendedorismo aqui, né? Exatamente. Então, por exemplo, eu fui te stalkear lá. Eu falei contigo, aí eu fui, poxa, Amélie e tal. Ah, de frente, porque é a Amélia, né? Sim. Aí eu tenho que ter um de frente com a Amélie. Sim. Então, poxa, eu fui lá, conheci o teu podcast. Pô, ela tem um trabalho ali na difusora também, que legal, apresentadora de telejornal. Ah, ela é isso, ela é aquilo, ela é atriz. Ou seja, eu fui te stalkear toda também para saber quem era você. Então, isso é importante, porque a gente se vende ali. Provavelmente, não sei se você fez isso, mas geralmente fala, quem é Mari Fernanda? Eu fui, claro. Eu fui lá, vi tudo. No YouTube, no Instagram, foram os... Indo até no Google. Dei um Google, porque hoje em dia tudo a gente... Ainda vi o trabalho meu lá desatualizado. Vi trabalho. Aqui, Mari, tem 15 anos de profissão, não? Exato. Olha só. Ele deixou um dado desatualizado lá no YouTube. Botou assim, 15 anos, acho que, de profissão. De profissão. Botou uma coisa assim. Quando chegou aqui...
aqui, eu falei, ah, é 15 anos, né? Ele disse, não, tá mais de 20 anos. É isso. Aí eu, calma, tava no seu YouTube. Tenho que atualizar minhas coisas também. Às vezes passa despercebido, pra você ver, né? Hoje em dia não tem jeito, gente. Não tem jeito. É rede social. E se você deixa um dado desatualizado, sim, né? Alguém vai lá, ah, mas isso aqui... Aí, não, foi... pra te ver, né? É isso aí. Ideias transformadoras são empreendimentos criativos. É isso que um negócio de arte geralmente se transforma. É assim que a gente chega a um negócio de arte, né? A arte do negócio é um negócio de arte. Sim. É quando você transforma algo criativo no empreendedorismo. O massa, né? Aproveitando aqui a deixa, é quando você faz algo que você gosta. Porque não parece que você está trabalhando, sabe? Tipo, eu estou bem aqui falando contigo sobre empreendedorismo. Eu gosto disso. Para mim isso não é um trabalho. Isso é uma diversão. Quando eu saio para tocar, é uma diversão para mim. Você tem uma ideia, Meli? Eu passei um ano sem fazer música. Foi um dos anos mais tristes da minha vida. Por mais que eu tenha empreendido, trabalhado muito, eu também sou gestor comercial, trabalhei com palestra, com treinamento de curso em uma empresa, uma multinacional. E hoje também eu quero também investir nessa área, né? Essa questão de curso também, vou estar preparando material para o pessoal que a gente vai estar falando isso depois. É porque o Mário, além de cantor, é compositor, empresário, também é coach. Mudou o nome na minha época, era só gestor comercial, um palestrante. Exatamente, o que agrega também a sua profissão, né? Agrega tanto no relacionamento, inclusive seria bom a gente abordar esse assunto do relacionamento. Porque os cantores, muitas vezes, eles têm essa dificuldade de se relacionar, por exemplo, com o empresário. Então, eu acho que, aproveitando essa deixa aqui, falar sobre esse relacionamento. É muito importante você, artista, você cantor. Também, ó, eu gosto de ler livros, materiais que falam sobre isso, sobre como você se relacionar, como você tem empatia, como você entender o outro, por exemplo. Às vezes o artista fica muito focado ali naquela questão emocional da arte e ele não entende o lado empresarial da coisa. E quando o cara não entende isso, ele não vai ter como ter empatia com o empresário. E como é que ele vai se relacionar com esse empresário? Tá entendendo? Como? Nós queremos saber. Aí ele vai ter que entender o lado empresarial para ele poder ter uma relação com o empresário de parceria. Eu posso dizer para ti que eu não tenho um contratante. Eu tenho um parceiro de negócio. Quando eu entendo que eu tenho um contratante, aí eu faço um serviço pode ser bom, pode ser ruim, o cara me contrata, o cara me descontrata. Os meus relacionamentos de trabalho, de negócio, eu tenho um local que eu toco há 19 anos. Opção minha, sim, o relacionamento é bom. Entendeu? Tem lugares que eu toco há 5 anos, o outro local que eu toco há 3 anos. Tudo isso é relacionamento. E muitas vezes o artista não entende que o que dá uma boa renda para ele é a longevidade naquele trabalho. E como ele pode melhorar essa relação com o contratante? Como ele pode... Você falou de empatia, né? É importante isso. Que o cantor deixe de ser apenas o contratado e passe a entender o lado do empresário. A parceria. Como? Dá uma dica aí pro músico que não tá tendo essa sacada esse feeling, ainda, né? Esse feeling. A partir de agora eu vou chegar, vou agir assim, vou fazer isso. Como é que ele pode fazer? Olha só, quando você vai se relacionar com o empresário, é como eu te falei, busca informação primeiro sobre empreendedorismo. Porque o cara, quando ele abre o local dele, ele não abre um local ali para ele brincar. Ele vai ter despesas demais naquele local. Se ele abrir um dia, e ele não tiver um retorno financeiro naquele dia, é uma despesa imensa que aquele cara tá tendo. Mesmo que você, artista, vá cantar para aquele cara, e você tem um cachê fixo. Hoje em dia, um cachê mínimo de um artista de barzinho para voz e violão é R$450. Isso é um custo para o empresário. E o que, que eu faço? Eu faço parceria. Pra você ter uma ideia, Amélie, eu já fui tocar em locais que estavam começando. E a minha intenção, quando eu entro em um negócio para fazer um trabalho, eu sei que os músicos muitas vezes não conseguem entender isso. E é bom abrir a cabeça para isso, porque você tem que sempre focar no processo, na longevidade, não no ganho imediato. Quando você ganha, você está focado no ganho imediato, você não vai conseguir dar longevidade àquele teu trabalho, porque você não está sendo um parceiro. Você está sendo um cara que está indo buscar só aquilo que você quer, ou que você precisa. Você está focado aonde? No dinheiro.
E não é o dinheiro, é a parceria. Então, aqui. Inclusive, a parceria vai te dar mais dinheiro do que aquele dinheiro do contratado. Aí entra os cálculos. O que as pessoas não fazem é fazer cálculo. Vamos lá, o cara está abrindo o negócio dele, ele vai bem aqui. Olha só, cara, é o seguinte, empresário ou empresário, é o seguinte. Eu quero fazer uma parceria contigo. Eu vou entrar para tocar aqui contigo. Ah, beleza, quanto é que você cobra? Eu vou cobrar R$450 para você. Tá? Só que esse dia foi fraco. Eu precisei terminar antes. Cara, me paga proporcional ao que eu toquei. Eu quero ter uma parceria com você. Eu não quero só vir para cá e receber. Me paga o proporcional. E aí, é porque tudo isso tem uma ciência. Primeiro eu vou ter que administrar bem o meu financeiro para eu não precisar vender meu almoço para janta. E é necessário também o músico buscar essa administração boa. Aí o que eu fiz também? Fui buscar administração financeira. Comi todos os livros de Gustavo Cerbasi, que é um dos maiores administradores financeiros, o guru, né, da administração financeira brasileira. Fui entender sobre administrar primeiro o meu financeiro. Pô, eu tenho que gastar menos e ganhar mais. Para poder sobrar, eu tenho uma base, eu não precisar vender meu almoço para janta para eu poder fazer parceria. Isso me dá longevidade e isso me fazer ganhar mais a longo prazo. Então tem toda essa ciência que parece que é um pouco complexo, mas se o cara se botar para ele entender como trabalhar, com certeza ele vai ter um bom resultado, tanto na relação com o empresário, como no próprio financeiro dele. Então, como eu te falei, né? O que eu faço? Eu faço isso, eu falo com o empresário, poxa, hoje foi ruim para você? Não precisa ser ruim só para você. Eu assumo essa bomba contigo. Porque, Amélie, o que acontece muito é uma coisa que os músicos precisam prestar muita atenção. Quando o negócio está bombando, eu vou te falar o segundo semestre do ano. Porque o ano no Brasil ele é assim, ele começa difícil e no segundo semestre o negócio melhora. Geralmente é assim, né? Então, no primeiro semestre... Sim, porque o primeiro é carnaval, sim, é ano novo... Material escolar, IPVA... Material, aí entra um monte de despesa, aí vem chuva, porque a gente aqui no nosso estado, a gente tem esses 6 meses de chuva. E isso, por exemplo, cai... Quem trabalha naquela área ali da litorânea, dá uma caída, porque o pessoal não quer ficar exposto à chuva. Tá entendendo? Então, tem toda uma logística, isso eu vou falar, inclusive, no meu curso. Toda uma logística para você se preparar para os momentos ruins. Tudo isso eu vou estar abordando no meu curso. Tá? Então, o cara tem que se preparar para essa fase também, que pode dar uma caída. Para quê? Para o financeiro dele não cair. E como é que eu faço isso? Relacionamento a longo prazo. Se você está passando com aquele cara bem ali, as dificuldades com ele, você está assumindo com o empresário, você com a cabeça de empresário também, provavelmente aquele cara não vai te largar naquele momento que você vai precisar chorar para tocar. Normalmente, o que os músicos fazem? Eu quero chamar a atenção de vocês, para vocês prestarem muita atenção nisso. Os músicos, eles, quando chegam numa fase de alta temporada, que eles estão cheios de evento para fazer, aí começa a pintar um estrelismo, e a gente tem que trabalhar nessa hora a humildade. Pegar esse estrelismo, baixar a sua bola, e trabalhar a humildade. Eu toco contigo, eu estou fechado com você, não estou? Beleza. Se eu for fazer um evento, a parte para eu ter um ganho maior, beleza, eu vou tenho que ter todo um compromisso contigo, de responsabilidade, de horário, de parceria, de entender o lado que você está precisando de mim bem ali. Porque depois eu vou precisar de ti. E no negócio existe uma coisa chamada troca. E se a pessoa não enxergar à frente que existe uma troca, ela vai acabar bichando a própria vida dela. Aí quando passa aquela fase de dezembro, é show pra caramba, ah, eu quero falar contigo, eu quero te contratar, ah, não, eu não tenho tempo, ah, eu não te respondo. Muita gente faz isso, não responde o cara, deixa o cara, porra, dá atenção a todo mundo, dá atenção, te relaciona bem com todo mundo, te relaciona bem porque, acredite, cara, você vai precisar ter essa relação. Isso chama-se network. Faz o network, faz tua relação do melhor jeito possível que você puder, para que você sempre tenha essa base de trabalho. Chegou no começo do ano, o negócio dificultou, você vai lá no Instagram de Mário Fernando e você vai ver. A agenda dele está de segunda a segunda, com chuva, sem chuva. Isso tudo é relacionamento. Mas eu vou abordar esse assunto detalhadamente no curso que eu estou preparando.
Tudo isso é necessário no artista de hoje que deseja entrar nesse mercado digital e também ser visto como um empresário. E trabalhar também no físico, né? Porque quando eu falo de relação, é uma relação do garçom, o faxineiro ao empresário. Você tem que saber se relacionar com todo mundo. Saber que um garçom tira você do banco? Conte pra gente. Fica ligado. Conte pra gente. Alguma vez você já teve essa experiência ou soube de alguém, ou um amigo meu? O empresário, quando você entra para fazer uma apresentação, sabe quem é o cara que vai dar o feedback pro empresário? É o garçom. Ele vai chegar para a equipe dele, o garçom, o gerente e tal, vai perguntar assim: ei, e aí, como é que é o artista? Aí o cara vai dizer assim: rapaz, o cara é bom, apresenta trabalho até bom, mas o cara é arrogante pra caramba, o cara não tem senso, o cara chegou aqui, pediu um monte de coisa, não quis pagar, o cara tomou uma cerveja e não quis pagar. Pô, meu, você tá indo fazer um trabalho, cara. Como se você estivesse indo para uma empresa. Só que essa empresa é você. Se você valoriza a empresa que você trabalharia como empregado, e você, lá você não toma uma cerveja, e você... O artista tem essa possibilidade, né? Ele pode beber uma cerveja, não tem problema. Desde que ele pague. Paga o teu produto. Poxa, tenha senso. Entendeu? E isso dificulta a relação. Às vezes o cara é muito bom como artista, como cantor, e ele não é bom como ele se comporta no ambiente de trabalho. Então existe uma coisa chamada postura, e essa postura ela vai fazer você ser desejado pelo contratante, pelo empresário, que eu chamo de parceiro. Maravilha. Agora vamos falar sobre esse curso que você vai ministrar, que... Sim. Você já está planejando. Conta pra gente que curso é esse. Já estamos iniciando, já estamos gravando, né? Preparei lá um espaço, já preparei todo o material. E em breve esse curso vai sair, vai ser vendido, tá bom? É digital, é um curso digital. Como é que é como ele se chama? O nome do curso é A Arte de Tocar em Barzinho, por Mário Fernando. E faz um resumo aí do que seria. A gente vai abordar... Dá um spoiler. Eu vou dar um spoiler bem, bem rápido aqui, para também não tirar a magia, mas a gente vai trabalhar toda a psicologia, tanto da venda, organização financeira, relação com o público, investimento em material, como você pode se apresentar, como você pode se vender nas redes sociais, como você pode ganhar dinheiro em outras áreas, não só no barzinho, tá bom? Então, tudo isso vai ser abordado nesse curso. É um curso que eu tô preparando com muito carinho, com muito cuidado, para poder mandar uma informação boa para aquela pessoa que vai estar adquirindo. Então, se prepare aí, você que está aí assistindo a gente aqui, no De Frente com a Meli, que vai ter uma novidade boa para vocês aí. Se prepara, gente. Preparem-se. A partir de agora, vocês não terão mais desculpa para não serem empreendedores de si mesmo. Como eu falei, assim, administração financeira, né? No curso também a gente vai abordar isso. Vai dar uma pequena passagem sobre administração financeira. Porque se o cara ele não se organiza, ele não consegue nem se relacionar bem com o empresário. E aí entra um outro tema, uma outra pauta, né? Eu posso dizer assim. Que é a questão... Já aconteceu comigo, porque eu também, na minha empresa de produção, Amelie, eu contrato pessoas para fazer apresentações em locais. Eu tenho um local que eu trabalho lá, que é o Emporio Fish, e eu faço a programação artística de lá também, coloco a sonorização, entendeu? E o que acontece? Às vezes você vai contratar um artista e ele fura com você. Aí você fica pensando, ele furou porque ele é irresponsável? Não. Às vezes ele furou porque ele precisou vender o almoço para janta. Ele fecha um contrato contigo no dia que ele não está trabalhando, ele está livre, com a agenda livre, e às vezes pinta um trabalho para ele ganhar o dobro em, tipo, faltando horas para aquela apresentação. E o cara também pode faltar com isso. Pode faltar com você, logicamente, isso também tem muito de acordo com a disciplina dele, né? Mas tá muito a ver em ele precisar vender o almoço para janta e não pensar a longo prazo. Então, se ele tiver uma boa organização financeira, isso vai somar no retorno dele de um modo geral. E chegamos agora ao divertido momento Meu Podcast Minhas Regras, onde eu vou fazer aqui um jogo com os nossos convidados. Eu vou lançar um desafio. O jogo é o seguinte: a gente tem aqui uma roleta. Nessa roleta, eu tenho o valor aqui de 1.000, 3.000, 5.000 reais e 10.000 reais. Os nossos convidados vão
apertar essa roleta e vai cair um valor para eles. Qual é o desafio, gente? Vocês têm um tempo para fazer um projeto para um artista, cantor, iniciante, sair do ponto zero para o ponto um. Vocês vão fazer um mini projeto para este cantor iniciante, tá ok? De acordo com o valor que vai dar, né? Exatamente, certo, exatamente. Beleza. Vocês vão ter um valor... Sim, estipulado. Que é o valor do jogo aqui. Sim, sim. Vocês vão ganhar um valor e aí vocês vão ter que se virar nos 30 nesse valor para poder fazer o artista sair do lugar. Vai, aperta a roleta. Deixa mil. Eita, Larissa, bora lá então, com R$1.000. Pronto. Vão ter R$1.000 para lançar um outro artista. Eu te pergunto, esse programa é de frente com a Meli ou é Se Vira nos 30? É uma mistura de tudo. 5 minutos. Pronto. Vocês têm R$1.000 para lançar um artista, iniciante, cantor. No começo ele vai ter pouco recurso, então ele vai ter que utilizar o próprio celular. Tem que ter um celular. Eu não vou colocar um... Será que eles vão conseguir fazer o nosso artista sair do ponto A para o ponto B com apenas R$1.000? Dá pra comprar um microfone com, vamos supor que ficou R$770. Ou será que esse artista está ferrado e condenado ao fracasso? Vamos ver o que nossos empresários vão fazer. Vou colocar um bom microfone de R$770. Tempo encerrado. E os nossos participantes chegaram ao final do desafio, já com uma proposta. Eu vou falar aqui, Larissa pode me ajudar. Mas ela se sinta à vontade. R$1.000 foi o valor que eles conseguiram na roleta. Com R$1.000, o que, que você, enquanto artista, pode fazer para se lançar no mercado? Então vamos lá, o cara vai ter um custo praticamente zero para ele poder fazer a rede social dele. Hoje em dia todo mundo tem uma rede social, ele só precisa transformar essa rede social em uma rede profissional, uma rede social profissional. Então ele vai lá e trabalha o Instagram dele como artista. Tira uma foto, ele pode tirar uma foto em casa mesmo, ou em um local legal, com o celular. Então ele não vai precisar ter esse custo também, a princípio, porque o recurso é muito pequeno pro início. Então o cara vai lá, faz uma foto, prepara. É bom sempre o cara ter uma foto legal, ele como artista, ou ele cantando, ou ele tocando e cantando na foto de perfil. Ele vai precisar de vídeos, ele pode gravar o vídeo. A princípio, ele não vai ter recurso para ele gravar, fazer uma gravação melhor, porque ele vai precisar de mesa de som, vai precisar de captação de áudio, vai precisar de... Então, ele pode fazer como muita gente faz, tá? Gravando o áudio visual só com o celular. Certo. Porém, depois que ele faz esse Instagram dele, com zero custo, e começa a postar o material cantando, ele pode investir muito pouco no tráfego pago. Então eu coloquei aqui R$70 para investir em tráfego pago. Ele pode, o mínimo que você investe hoje num tráfego é R$10. Você pode colocar e direcionar para a tua região, exatamente para a tua região, onde você está ali, né? Aqui em São Luís, por exemplo, você direciona para ali para São Luís e direciona para as casas. Aí você vai lá e monta o teu tráfego pago. Dá para fazer isso. Ele pode investir R$20 por vez. Em uma semana ele bota 20, trabalha os 12 dias que são os melhores dias, né? Ele pode trabalhar ali em sexta, sábado, ou então em sábado, domingo. Então depois, numa outra semana, ele pode colocar também numa segunda e terça. Mas sempre direcionando para casas, para o pessoal de TV, para o pessoal com potencial de contratação. Aí ele pega ali, ó, ele vai precisar visitar a casa. Além de fazer esse trabalho que já vai contribuir para ele ser visto, ele pode trabalhar aqui os R$200 para visitar as casas que trabalha com música ao vivo, que são os bares e restaurantes. É ideal que ele vá pessoalmente. Ele pode ficar lá, ele pode pegar um valor pequeno, comprar uma água e sentar, ou então comprar uma água de coco ou um drink, uma coisa que seja super acessível para que ele possa ter uma relação com o contratante. Ele pode dar uma canja, porque hoje em dia é muito importante. Se ele tiver um espaço para dar uma canja, ele dá uma canja, mostra que ele faz, que ele canta bem ou que ele toca direitinho e vai falar depois com o gerente. É um meio de comunicação muito bom, porque é aquela questão do pessoal. Então eu coloquei aqui uns R$200 para ele investir na sua condução e para ele tomar ali uma água de coco. Dá para ele visitar com esse valor, acho que umas 4 ou 5 casas para ele poder iniciar. Agora tem que saber escolher previamente qual é a casa que eu quero visitar. Essa casa tem a ver comigo, esse espaço aqui dá para eu começar um trabalho, tem que ter esse senso, tá? E depois uma coisa que ele... eu coloquei isso bem aqui.
que é quando ele começa a tocar, se ele conseguir fechar numa casa, ele vai precisar pagar pelo menos a ida e volta dele. Eu coloquei R$30 só, porque hoje em dia tem Uber, o cara paga R$15 para ir ali, R$15 para voltar e tudo, tá bom? Porém, esse cara precisa de uma coisa que é pessoal, que é o microfone dele. O microfone é uma coisa pessoal, tá? É necessário todo cantor, todo artista ter o seu próprio microfone. O mínimo que ele pode ter. Se ele não tem um violão, pode contratar um violonista e tudo, mas um microfone ele precisa ter. Então eu coloquei aqui o restante de R$700 para um investimento em um único equipamento, que é o microfone dele, que é algo pessoal. Muito bem! Os nossos participantes conseguiram vencer o desafio. Posso... É, se vira nos tintos. Se tu me desse 10 mil hoje, conseguiria fazer um negócio melhor. Tá? Fazer muito mais. Mas brinca. R$70 para redes sociais, é isso? Aham. Uhum. Tráfego pago. R$70 para tráfego pago. Só na região. R$200 para pesquisa de campo. E R$30 para... Para a condução da sua primeira apresentação. É, então, ao pessoal. 700, 970, R$1.000. Esse artista saiu do ponto zero, já tem um show, uma casa para ele cantar, já tem uma rede social e já tem um microfone. O Mário Fernando vai fazer um cálculo ao vivo de até quanto um cantor de bar pode ganhar por mês. Hoje eu coloco um cachê mínimo, tá? Eu tô colocando uma base mínima hoje de um artista que vai se apresentar no Voz e Violão de R$400. Tá? Então esse cara ganhando R$400 vezes 4, ele trabalha uma vez por semana, 3 horas, só 3 horas, e ele já ganha aqui, quanto é que dá aqui? R$1.600. Isso, R$1.600 para ele fazer uma apresentação por semana. Se esse cara for um universitário, está trabalhando ali, ele está estudando e está tirando um dia para ele começar a cantar e fazer ali o barzinho dele. Ele já tem uma renda que está acima do salário mínimo, trabalhando só 3 horas por semana. Tá? Agora, se a gente multiplicar esse valor aqui, ó, se o cara fechar a semana inteira, então bora colocar aqui R$400 vezes 30, que daria quanto? Seria um show todos os dias. Um show por, né, dia. Se esse cara quiser investir mais na carreira dele, fazer igual o Mário Fernando, tá? Fechando apenas no valor que bem realista, tá? De R$400. R$12.000. R$12.000, o cara trabalhando, fazendo voz e violão em barzinho todos os dias. É outra coisa, isso aqui não atrapalha o dia dele. Ele só trabalha isso aqui à noite. Ele vai para lá. Ele tem como pegar esse valor, se ele investir em fechar a semana dele para ele poder trabalhar, ele souber se relacionar, se ele souber fazer a contabilidade dele direitinho, se ele souber se divulgar nas redes sociais, ele pode simplesmente pegar esse valor e reinvestir no próprio material dele, num bom violão. Tá? Eu, Amélie, comecei com violão que na época eu comprei por R$600. Hoje eu utilizo um violão de R$18.000, ou seja, todo esse processo ele existiu. Para eu poder chegar num Godin, que é um dos melhores violões do mundo hoje, para fazer minha apresentação e o cara ter um bom retorno de áudio, é porque teve todo esse processo. Não comecei com todos os dias na semana, mas eu comecei com 3 dias, já compro equipamento melhor. E o cara vai investindo, o cara vai reinvestindo nele. Ele é a própria empresa dele, né? A imagem dele, né? Então ele reinveste nele e ele com certeza vai ter um bom retorno financeiro. Larissa Pontes, e como foi trabalhar esse tempo com ele? Como foi essa experiência? Fala pra gente. Foi uma experiência maravilhosa com o Mário, né? É aquela questão, nem todo artista, ele tem a visão que Mário tem, né? De investir na própria marca, ter esse respeito com a equipe que ele está trabalhando, fazer parceria com outros artistas. Aqui ainda no São Luís, eu vejo uma desunião entre os artistas, né? Tem isso também. E também essa questão dele se reinventar em cada fase da sua carreira. Agora ele está numa nova fase, que é de migrar para essa fase de investimentos, né? Cursos. Então, eu vejo isso como uma ótima alternativa. O músico, ele tem que se capacitar. Maravilha, vai fazer um curso na área dele que outras pessoas vão poder aprender mais da sua área, né? Então, eu só fico feliz com tudo isso e desejo que ele cresça muito mais na carreira dele, né?
Fala um pouquinho mais. Você é produtora cultural, mas eu soube também que você era pioneira nos podcasts. Eu comecei no ramo em 2015. Eu fiz um projeto, né, que é o Conectados SLZ. Ele aborda mais sobre justamente os lançamentos musicais, né, locais. E eu tenho uma equipe de 6 pessoas que me ajudam no projeto, apresentam. E assim, a gente teve 4 temporadas, mas com a pandemia acabamos dando uma pausa, né? E nesse ano nós pretendemos voltar às atividades, né, com o projeto. Inclusive, em anos anteriores nós concorremos a uma premiação lá em Brasília chamada PPM e nós recebemos uma menção honrosa da premiação. Eu pude fazer, inclusive, o curso de através deles de música e negócios da PUC, que foi online. Tive essa oportunidade também. Eu ganhei uma bolsa na época, sorteio, e foi muito legal essa experiência. Maravilha. Toda, né? E também fazer ponte com outras pessoas de outros estados, né? Do Rio de Janeiro, Brasília também. Foi muito bacana e eu sempre tentei, nesse tempo, divulgando os trabalhos de Mário, do Valdo. Inclusive, me apresentou muito para essa pessoal de fora, né? Exato. Trabalho. Conheci muita gente de fora. Mandava o trabalho deles via correio, até o CDzinho. Sim. Eu mandava para outras pessoas de fora. Fiz muito isso durante um tempo. Mas eu também vou me reciclar, né, na Sim. área, porque além dessa questão, hoje em dia teve o boom, né, das redes sociais. Exatamente, os canais no YouTube. Então eu peguei aquela fase que quando se falava do assunto, ninguém entendia nem o que era, né? Eu era um desses. Exato. Então tem hoje muitos termos, né, muitas gírias do mundo das redes sociais que... Exato, até o rádio hoje em dia se modernizou, antes era o áudio, agora hoje em dia tem os vídeos também ao vivo, faz uma entrevista na hora, está lá disponível no YouTube, no Instagram. Então, é assim, a gente não pode ficar para trás achando que nós sabemos de tudo e ficar parado no tempo, né? E não se reciclar, exatamente. Inclusive, eu quero te parabenizar pela iniciativa desse podcast. Sim. Teu, que é muito bom. Porque o podcast você consegue passar toda uma mensagem. E de um jeito tão natural e original, assim, aquela coisa de engessado, de uma entrevista engessada, aquela coisa. Sim, aí você brinca, você bate papo, você fica à vontade, você corta o outro que está falando. Exato. E fica aquela coisa muito natural. Ei, peraí, tô falando. Eu, inclusive, eu não vejo o podcast como uma entrevista. Não, eu não gosto de usar o termo entrevista. Eu falo assim, é um bate-papo. Estou recebendo Sim. convidados, né? Porque na entrevista você apenas pergunta, às vezes você não fala de si mesmo, e no podcast não. A ideia é que você imagine que você está na sala da sua casa ou na mesa de jantar, está tomando um lanche, um café com os amigos e começou a conversar. Então, você faz o quê? E essa eu que faço é, isso, essa aqui, que é a magia. Interessante. Então, essa é mais que é a magia, nessa, né? A magia nessa do podcast, vibe. Essa naturalidade. Você falou de uma coisa chamada psicologia da apresentação musical. Eu gostaria que você explicasse para a gente agora o que é esta psicologia da apresentação musical. Conte-nos o segredo. É interessante porque eu vou abordar isso no curso, tá? Só que eu vou abordar de um jeito mais abrangente. Aqui eu posso falar de um jeito bem simplificado, até pelo nosso tempo. Eu vou falar o seguinte: o cara, para ele fazer uma apresentação musical, mesmo que seja um voz e violão em barzinho, ele tem que saber a condução daquela noite. Eu tenho 3 horas para fazer um bom trabalho. Então, primeiramente, eu saio de casa para fazer um bom trabalho. Eu vou descansado para eu chegar lá e eu fazer um trabalho bom, dinâmico, em que fique bacana o clima. Porque o cara que está te contratando também, ele quer entrar no bar, ele quer sentir, poxa, que clima legal, clima gostoso. E quem faz esse clima bem aí? Muitas vezes o artista pensa que é o público, e não é o público. Quem tem o dever e a obrigação de fazer o clima é quem é pago para isso.
E como é que eu faço esse clima? As pessoas entendem o clima errado, eles entendem o show para eles. Ah, o show é para mim. Ah, se o público não interage comigo, ah, eu desmotivo. É porque não entendeu. Ah, é, o público não entendeu. Poxa, não entendeu minha mensagem, o público não interagiu, eu desmotivei, eu fiquei aqui agora. Cara, é você que faz o clima, é você que é contratado para fazer aquele ambiente. Você vai fazer o ambiente. Exemplo, eu toco no Thai aos sábados. E como é que eu toco lá há 5 anos? Então tem 5 anos que eu trabalho no Thai, no almoço e no jantar. Durante o dia, eu tenho uma psicologia para aquele momento, que é o horário de almoço. É um baiãozinho, é um shotzinho, é um sambinha, é um negócio assim dinâmico. E outra coisa, os músicos, eles trocam, ele não era nem botado nesse spoiler aqui, porque isso vai estar no meu curso. Os músicos, eles trocam o andamento do show. Se o público está muito agitado, o músico se agita. Se o público está tranquilo, o músico se acalma. E a psicologia é contrária. Quando o músico está conversando, quando o pessoal está conversando, cara, leva de boa. O público já está conversando, já está interagindo entre eles ali. O cara já está tranquilo, está ali de boa, o clima já está, pô, leva aqui. Meu coração não se cansa de ter esperando. Eu sei que vou te amar, de toda a minha vida eu vou te amar. O público acalmou. O público acalmou. Aí você vai ter que preencher o espaço. Então você tem que ter essa dinâmica. Agora eu preencho espaço. Essa é a psicologia do fazer o ambiente. Então muitas vezes, ah, Mário fica no local tocando pra caramba. Cara, são vários pontos. E as pessoas precisam entender esses pontos. E uma delas é essa psicologia do ambiente que você está fazendo. O público acalmou, parou de conversar, mete um pop, mete um samba, mete um negócio para poder preencher o espaço. Então sempre que o cara entrar, o teu gerente, ou então o dono da casa, ele vai dizer, pô, o público tá calmo, mas o clima tá legal. O público tá aqui conversando demais e tal, o clima tá legal. E não tem a ver com você, artista, o show não é para ti. Eu sei que muitos artistas pensam, o show é para mim, a apresentação é para mim, mas não, cara. A apresentação é pro público que você tá indo levar a tua mensagem, o teu trabalho. Então essa é um pouco da, a gente está falando aqui um pouco da psicologia de uma apresentação em barzinho, tá? Que fique claro, isso não é um show, é um barzinho. Eu gostaria de saber um pouco sobre a sua carreira. Gostaria que você falasse aqui dos seus trabalhos, quantos CDs, EPs, as suas músicas autorais, os momentos mais marcantes da sua trajetória, ou seja, participação em shows de artistas nacionais, parcerias que fizeram a diferença na sua vida. Conta um pouco aí sobre a sua trajetória. Poxa, legal, legal, legal. Mário Fernando começou, já tem 21 anos, né? 21 anos de trabalho como artista de estrada, né? E começou sempre no barzinho, começou também... dentro do meu trabalho eu fiz muita coisa, eu faço, nas minhas apresentações, faço culto ecumênico, também tenho um repertório gospel, faço apresentações de casamento, cerimônia de casamento, faço todo tipo de evento, tá? Então tudo isso eu comecei a envolver no meu trabalho. Aí depois gravei um CD, divulguei bem um CD chamado... Esses CDs são regravações, para você fazer o seu nome primeiro, você começa a regravar outros artistas, músicas que já são famosas e tudo, eu trabalhei em cima disso. E aí na carreira a gente começou a passar para gravação de trabalho autoral. Inclusive Larissa me ajudou muito com essa parte da gravação CD autoral, que foi o primeiro que você também contribuiu com ele na divulgação quando você trabalhava lá, né? na Rádio Universidade, que foi o Eu e Mesmo Compositor em 2013. Em 2013 eu fiz esse primeiro trabalho, que ele estava mais acústico, aí a gente resolveu gravar um EP de um trabalho, desse mesmo trabalho que era autoral, só que mais bem arranjado. Aí já fizemos um investimento melhor, a gente conseguiu arranjar esse trabalho todo com um profissional, masterizar e lançar nas plataformas digitais. Esse trabalho, o Contigo, que a Larissa também me ajudou a divulgar esse trabalho. Tu lembra do ano, Larissa? 2018? Acho que foi 2018. 2018, foi. Eu lancei esse trabalho, a gente lançou em todas as plataformas digitais, inclusive no YouTube, também divulgou, teve um bom retorno. E depois a gente lançou um trabalho, eu conheci
um compositor chamado Altino Manuel e a gente fez uma parceria. Ele mandava as letras para mim na pandemia, um pouco antes da pandemia. E aí eu fazia, transformava a letra dele em música. E a gente fez um trabalho chamado Letra e Música, a música minha com a letra dele. Então a gente lançou o Letra e Música, que tá mais para um CD, né? Sim. Já foram 12 canções, eu acredito. Sim. Se eu não me engano, foram 12 canções. Qual a música sua que você acha que a música autoral que teve mais sucesso? Ó, minha branca, branca rosa, te dedico à canção mais bela, és minha música. Essa canção, porque ela foi feita em 2007. E ela concorreu ao prêmio de melhor música do ano pela rádio, pelo prêmio Universidade, né? A É. gente se encontrou lá nesse Não, prêmio, não, né? não, Já foi em ainda outro não. prêmio, já foi em outro prêmio. É. Isso em 2007 ela concorreu à melhor canção do ano. Então, essa música me levou para fazer apresentações de casamento em outros estados. Ela abriu um campo de divulgação, um leque de trabalho para mim, não só aqui no Maranhão, mas como fora do Maranhão. Aí depois, em 2013, a gente lançou uma música também de trabalho que é Contigo. Sim. Por isso que depois o segundo álbum, ele foi Contigo, porque o tema dessa música, que foi onde a Larissa me apoiou, fez, colocou na programação juntamente com o nosso amigo Edson Botelho, queria mandar um abraço para ele. E a gente conseguiu divulgar bastante. A música também ficou em primeiro lugar várias vezes, Sim. né? Agora, parcerias que fizeram a diferença? Alguma participação em algum show de algum artista nacional que fez uma diferença, que você considera? Olha só, primeiramente, para poder fechar a questão das canções, uma parceria que eu fiz com meu amigo Altino Manuel, a gente fez não só um álbum, como a gente fez um single chamado O Lado Mais Ouvido do Disco, que foi lançado durante a pandemia com uma letra e uma melodia maravilhosa, está em todas as plataformas digitais, tá bom? Procura lá. O Lado Mais Ouvido do Disco, Mário Fernando e Altino Manuel. E depois a gente fez, eu fiz a abertura do show, por exemplo, de Roupa Nova. Muito bacana, foi um momento muito especial para mim. Fiz uma parceria com minha amiga Flávia Bittencourt. A gente tem uma canção chamada Na Estrada, que é lindíssima, inclusive que Vocês têm tá um no clipe, EP. né? Temos um Fizeram um clipe, tá clipe, eu lá no vi o YouTube, clipe. procura. Na Muito bonito. Estrada, Mário Fernando e Flávia Bittencourt. Também tem um clipe com a Carol Cunha. Carol Cunha, que é uma grande artista aqui maranhense. E uma canção de Selma de Lago, que agora é Selma, ela modificou o nome, né? Queria Foi, mandar agora sim. um grande abraço. Selma, Mel Monte. Pronto, Selma, Mel Monte, um abraço para você, minha querida. E a gente fez também esse clipe com a parceria com a Carol. Foi muito bacana também, foi bem divulgado. Então tem essas parcerias aí que a gente fez e que eu tenho muita gratidão. A maior parceria que eu tenho é com essa daqui, né? A minha parceira aí de trabalho. E é isso, gente. Obrigada. Chegamos ao fim do nosso podcast. Chegamos ao fim do nosso programa. Obrigada muito pela presença de vocês. Fico Agradeço, imensamente Mário grato. Fernando. Eu te Agradeço, parabenizo e te Larissa. agradeço. Também. Obrigada. Obrigado também, te parabenizo, te agradeço pela iniciativa, pela profissional que você é. Tenho te acompanhado, não só aqui Tá pelo me podcast. hackeando. É, eu tô te stalkeando. Tô te stalkeando Aliás, lá. hackeando não, stalkeando, É, né? tô te stalkeando. Hackeando é hack, tem nada a Sim. ver. Tô te stalkeando aqui, tô te stalkeando lá no SBT, lá na Difusora. Parabéns pelo teu trabalho, você é muito talentosa. Fico feliz em conhecer Sim. uma pessoa tão talentosa quanto você, viu? E obrigado pelo Obrigada. espaço aqui. Eu que agradeço. E Canta uma musiquinha aí pra gente, só pra pra terminar em poder fechar clima de bonito. cá. Pra que fugir desse amor? Pra que fugir desse amor, né? Onde está o amor? Me diga, por favor. Onde está a alegria e a harmonia?